Eita, gente, chegou. Chegou a hora. Chegou a melhor hora, jogador jogou, foi? Hoje tem tripa É assada tripa assada. e bofe assado. Ó, um feijãozinho. É. Enfim, acho que vou dizer. Diga, meu amor. Arroz, feijão. E é fácil. É bofe e tripa. Feijão. É, beijão. Já tá comendo com arroz. Arroz mesmo. Pimentinha aqui, ó. É, pimentinha. Só daqui não arde não, gente. Eita, gente. Eu quase não gravo vídeo hoje, mas tem que gravar, tem que trabalhar, né? É. Ó. Eita, vou pro olho. Eu agradeço a Deus que nunca falta. Marca, viu, mãe? Dá bom mesmo, passado. Bom demais, menino. Ó, bofe. É bofe. Quem gosta? É como é o nome ali? Bofe. Feijãozinho. Cuidado, mãe. Tá muito bem. Quero cortar. Tá, menino. Agora já é mesmo. Tá bom. Ficou sem sal hoje aqui, porque deu um está saudável. Babei. Babou pra mim. Eita! Tudo cai em mim. Tão fraco das pernas, não comeram hoje não, foi? Pega um pedaço aí, toma. Joga duro, pega um pedaço de tipa. Tira um pedaço pequeno, tá quente, mano. Tá. Comer é muito bom, gente. É. Bom demais. É tipo assada ali. Gostoso. Gente, eu tô suando. Tá bom, mãe? Tá mesmo. Olha, tem dia que a gente não tá boa. A gente vai gravar um vídeo porque vai ficar sem vídeo. Mas não é nada demais não. É o dia às vezes. Naquele dia assim, a tripa tava salgada. Melhor que sem sal, né? Que salgada. É. E tinha passado a pasta quente. É.
Ai, seu. Tá calor, tô suando, né? Tá mesmo, calor assim. Tá lindo, né, comigo, tá? Ah, de mim, mas... Machucando. É, isso. Eu já comi gente bofa assado? Não gostou, né? Não gostou também. Tá arranhado aqui, ficou vocês coçando, não foi? Não. O que foi? Tá arranhado. Uhum. Qual momento que não vai esfriar, ó. Ó. Mas matilha. Gente, vocês vão mostrar o quê? É. Deixa nos comentários. Se assar demais a coisa, ela fica meio dura. Agora se assar pouquinho, ela fica mole. Ontem eu não quis gravar vídeo não, gente. Ontem eu descansei um pouquinho, não foi mesmo? Foi. Eu tô com a barriga fria. É. De manhã eu fritei dois ovos. O suor tá caindo nos meus olhos. É mesmo. Minha mão de pimenta e a misericórdia. Você lava as mãos? O suor, ele tá de olho. Calor. Aí, aqui a pessoa presta quente. Eu estou de arroz com cuscuz, não foi mesmo? Foi. A gente gostou de tipo com cuscuz, viu? Vocês já comeram? Bastidinho mesmo, mamãe. Não viu? Pode pegar. Pegar esse pra você. Mamãe tá cortando pra você, tem aqui. Que tem mais? Ah, é? Como? Só carro. Depois que a gente vai esfriar. Não. Muito bem. Nossa. Eu também. É fato também, tá tchau? É fato mesmo. Muito mais duro. É, mas... Mais duro mesmo. Opa!
Não tem onde eu comi carne assada. Daquela que eu passei no domingo. Foi mesmo. Da live. Mas cuidado, viu, mãe? Mastiga, viu? A live foi boa naquele dia, viu? No domingo, graças a Deus. É muito. Agora de barriga. Isso, né? Meu cabelo tá saindo a pranchinha toda, gente. Tá todo molhado aqui, suor. Baixinho, vamos. Ficou dura aqui, pai. Já vi roupa hoje, nem picava. Ontem eu não fiz nada. Fiz assim, lavei perto, comi, mas não lavei roupa. Passei pano nos quartos, tudo. Na sala hoje, não fiz tudo. Muito dia. Um de noite eu não tomei café, não. Porque eu comi milho cozido. Ainda tem milho cozido aí na panela. Aí eu me colocou deu a fome. Levantei, fritei dois ovos, botei um pouquinho de água dentro, gente. Fritei com cebola, tomei, fiz um café fresquinho. Nossa, mas comi, viu? Muito bom. Uma farofinha de ovo de manhã com café. Tem farinha ali dentro, ó. Natan da pimenta, amendo. Um beijo, viu? E pra você meter a pimenta. Eu achei seu vídeo, mas não comento. Ele postou até um. Como é o nome do rapaz, meu Deus? O rapaz é da Itália. Eu tava fazendo tipo uma comida assim. É. Japonesa mesmo. Você assistiu ele? Twins, mas sai. Acho que era uma sopa, gente. Uma comida assim na Itália. Tava no morro, sabe? Aí eu boto quando eu vou deixar, eu boto os vídeos pra assistir dos outros. O garro não some, porque eu penso que não tá o vídeo lá passando em mim. É, mim. Aí eu vou pra outro vídeo. Com fone de ouvido no garro no sono. Eu gosto de assistir na tela pimenta quando eu vou dormir. Eu gosto dos vídeos dele. Toda vez que eu assisto o vídeo, Natan me dá um sono bom. Parece que é uma coisa boa assim, sabe? O que ele transmite assim pra pessoa. Oi. É duro, né? O negócio não é duro. Mas é uma filha minha. Não sai de olho. Bofe. É bofe. Já comeram bofe assado, gente? É bom, pode comer, viu? Você retalha ele, ó. Ai. Do meu, foi? Já fez taco, não foi? Foi. Taco
maxilar, né? Maxilar, né? É maxilar mesmo, tá, porra. Mas ela não dói dentro de mim. Foda-te não, foi aqui assim. Foi. Você sempre dá essas estralas. Tanto que eu fico chiclete aqui. Não, tá riquinho. Me deu maxilar. Uhum. O que é assim? Também. Eu sempre tenho essa dor. Mas do lado de cá. Hoje eu quase não gravava. Mas eu tenho que gravar. Encheu, mano? Enchi. Gente, você viu aquele avião, gente? Ah, já era pra ter comentado isso aqui, só que me passei. É. No dia que aconteceu, né? Foi na sexta-feira, não foi? Acho que foi na sexta-feira isso. Que triste, viu? Meu Deus. Muita tristeza, como que eu... Sei lá, não conheço as pessoas, mas como que fosse assim uma pessoa de, assim, próximo, sabe? As pessoas. Imagina o sofrimento daquela pessoa ali dentro, meu Deus, que desespero. É. Triste, viu? É, vai ter um litro de cachaça mesmo. A vinha caiu. Que triste. E só passa isso na Fuyu, nos outros aplicativos. E eu passo pra cima, que eu não gosto de ver. E? Isso. Daqui é muito duro, mamãe, ó. É mais duro mesmo. Essa tripa tá meio dura, porque é espiou. Deus, obrigado, Pai. Por esse alimento em nossa mesa. Assim, ninguém. Eu nunca lhe faltou em minha mesa, em nome de Jesus, nem na mesa de ninguém. Meu Deus, amém. Obrigado, Deus. Obrigado. Obrigado, Papai do Céu. Tchau, gente. Fica com Deus. Até o próximo vídeo. Hein? Tchau.